Então esta é a toca da hiena. Mas a Calicete não está por aqui. O Mered disse a verdade. Preciso descobrir aonde ela foi. Por que um de seus fiéis animais estaria enjaulado? Tumba de Khufu. E ela detalhou cada fenda. Ah, ela ainda não terminou. É lá que vou encontrá-la. Melhor ir até as pirâmides. خام خراد دعاد نخبط خوان نجس خبر Thank you.
Hienas. A Kalissete deve estar aqui. Você! Quem ousa entrar aqui, onde o silêncio recaiu sobre ela? Um Medjai que trilhou muitas dunas para te encontrar. Você pode se esconder, Hiena, mas esta tumba não vai te proteger. Exijo que você pare agora. Dê meia volta e perdoarei esta intrusão. Siwa foi uma intrusão.
Boa! Aumentou! Eu sou Iset, detentora de magia. Os deuses vivem aqui, não você. Mas o que é que ela está planejando? Osiris não deve ser perturbado. Um alçapão? O que ele está protegendo? Herege! A insônia agora dorme. Não avance ou banharei estas planícies áridas com seu sangue. Que lugar é esse? Uma tumba sobre uma tumba? Aqui é o seu esconderijo, Hiena! Que loucura terrível se passou aqui. Um lugar sombrio com uma janela para os deuses. Que tipo... Ainda quente. E esta faca cerimonial. Isto foi um sacrifício. Que tipo de ritual ali? A Kalisseth desenhou esses símbolos. Ela estava tentando descobrir o significado deles? Que tipo de ritual ali? Oferendas aos Íris, protetor dos mortos. Que tipo de ritual ela está fazendo? Esse sarcófago está decorado com deusas da mãe. Símbolos estranhos estão por toda parte. Acho que sei qual era o plano sombrio de Kalisseth aqui. Kalisseth estava fazendo um ritual. Começou invocando Osiris com essas oferendas. Ela usou uma faca para sacrificar os prisioneiros. E coletou o sangue por alguma razão sombria. Ela estava tentando aprender estes símbolos estranhos. Ela deve ter achado eles nesta sala. Quando ela aprendeu os símbolos, ela entalhou eles aqui. E terminou o ritual com uma oração sobre o sarcófago. Kalisseth está tentando trazer alguém de volta à vida. Mas quem está enterrado aqui? Retransmissão. Segmento 3. Obtendo contemporaneidade. Passaram-se 95 dias desde a grande catástrofe.
o mensageiro se pronuncia. Deve estar se perguntando por que te procurei. É que estava escrito que você viria. Viria até esse exato lugar, neste exato momento no tempo. As paredes falaram sua chegada em nossa existência. Olhe para elas. Não são fascinantes? Criança. Minha filha! Você perdeu sua filha? Não. Seu descanso é temporário. Você interveio no seu novo despertar. E ainda assim você se vinculou à ordem. Arruinou esta tumba. Kaliset! Não ouse dizer o meu nome! Seus lábios não são dignos dele. Esses lábios de quem a desonrou. Eu sou uma boa mãe. Não é pare pra mim, lixo do deserto! Você não é nada diferente de nenhum dos outros que vieram antes de você. Venha e enfrente se quiser. Depois seu sangue será parte da ressurreição da minha filha. Vou enterrar você na areia, tolo. Esse vento vai levantar as areias. Agora você verá o que acontece com quem profana a tumba da minha filha!
Eu vim só por você, Yena! Não precisa envolver os deuses! Você violou o lugar de descanso da Ishi, transgressor! Os deuses já estão envolvidos! E você terá o mesmo destino dos outros transgressores! Vai morrer pela minha mão! Impossível, Calicete! Magia nenhuma é capaz de trazer nossos filhos de volta! Ah, tomara que a Senna não tenha escapado. Deles daqueles que vieram antes. Só os deuses vieram antes. Alguns vieram ainda antes dos deuses. É a dádiva deles. Eu caminho entre os mortos agora. É um fim merecido. Você profanou os mortos e ajudou as pessoas que mataram meu filho. Tudo por egoísmo? Não. Eu coletei sílica para eles. É o que alimenta a pedra mágica dos que vieram antes. Você viu? Não viu? Era só uma questão de aprender os símbolos. Eles não são para nós. Já não faz mais diferença. Eu quis proteger minha filha, tanto na vida quanto na morte. Falhei nos dois. Osiris! Por favor, me conceda um reencontro. Ela anda sozinha nos campos de junco. Vou passar na eternidade no duelo! Só quero minha filha de volta! Por favor! Thank you.
Que você encontre sua filha na próxima vida, Calissete. Que o senhor do Duarte lhe guie.
Ele vai... جسم مهانهد وعد امن وهاسو بددك عليك Oh! O que estava dizendo? Saiam da frente! Você aí, pare! Ei! Você devia ter ficado longe daqui! Thank you.
papo. Por que há tantos pobres no Egito? E por que os de fora daqui são ricos? O Egito esqueceu sua essência. Muitos preferiram a riqueza à honra. No fim, não alcançaram nenhuma. E ainda perderam a justiça. Mas nós somos Medjay. Vamos trazer justiça e honra de volta ao Egito. Sim, filho. Não esquecemos a nossa essência. Vamos persistir, não importa a nossa origem. Amun, o rei dos deuses. Tempestade de areia.
Papo, você é egípcio e a mãe é grega, mas então, e se o Egito e a Grécia entrassem em guerra? Os gregos e os egípcios não se odeiam. Nós somos todos iguais. Não parece. Um sacerdote disse na escola do templo que os gregos estão destruindo o Egito. Foi errado ele dizer isso. Todos têm o bem e o mal dentro de si.
Você é um filho tanto do Egito quanto da Grécia. É a prova de que seus povos não se odeiam.
Os guardas são vigilantes aqui. Oh.
Este lugar é muito protegido. Você aí! Pare! Escória! Miserável! Alto! Não saia daí! Prova que é preciso mais segurança. Huh?
vou. Não é óbvio que estou perto. Aquele é Horus, o Falcão, o Grande Negro, o Deus dos Céus. O Sol é o olho direito e a Lua, o seu esquerdo. Pela eternidade, ele voa pelos céus, transformando a noite em dia e o dia em noite. O olho de Horus é o que os Medjai usam? Sim, Kemo. E o Faraó também é Horus, certo? Sim, meu filho. O faraó é Horus em vida e Osíris na morte. É por isso que o faraó governa não só o Egito, como o mundo todo. Somente um faraó verdadeiro com tudo.
Whoa.
ideia! Hiá! Hiá! Uou! Alto! Ah, vão atacar sem perguntar aqui. Chega! Morra! Papo, por que a gente morre? Nós não somos deuses. Tudo deve morrer. Foi o que a mão decretou para nós. Mas nós vamos ficar juntos no além? Seja corajoso e forte. Lute por justiça. Não mude. Isso é tudo o que se pode fazer. Mate-se.
aqui. Os Medjay têm um dever para com os deuses. Devemos ser fortes e prontos para lutar. Mas lutar apenas quando for justo. Vou praticar bastante, Papo. Quero ser forte e caçar igual a você. Você já é melhor com as suas armas do que muitos homens. Será um belo Medjay um dia. Como diz a mãe, que suas vitórias se multipliquem. Aleoa Divina, aqui tem poder. O deserto foi formado pelo seu sopro. Em batalha, ela lidera os exércitos do faraó como a mais feroz das caçadoras.
Redhead. Montanhas de areia. Saiam da frente! Qual é o seu problema? Zemo. Sane. Ele suggeriu.
Papo, como se sabe quando está amando? Thank you.
Saiam daqui, você não vai passar. Vou matar você. Yeah.
Ei, já falou com a garota de quem gosta? Não falei que gosto dela. Nós somos amigos, mas ela anda estranha, está me evitando. Talvez porque gosta de mim.
inscrições antigas do Velho Reino. Vento ficando forte. Nada bom. Osiris foi partido em 14 pedaços por seu invejoso irmão, que os espalhou por toda a Terra. E Sete, a esposa de Osiris, procurou e encontrou todos eles, exceto... O que aconteceu com o último pedaço?
Vou. Yeah.
Papo, você acha que eu vou ter muitos filhos? Espero que você dê a mim e a sua mãe muitos netos. Vou precisar de uma esposa, então. Você é jovem, meu filho. Não há por que ter pressa. Não tenho pressa, mas e se eu já me decidir? Você precisa aprender a ser um Medjay primeiro. A hipopótamo que caminha. Dama da casa do nascimento. Ela é a deusa da fertilidade e do parto. Senhora do horizonte. Ela traz consigo a cheia anual do amor.
Thank you.